quando descobres que tens SMS grátis entre os teus amigos. Chegou Baza. Fala o que quiseres, posta o que quiseres. Baza, agora já podes. Tipo, batalhar contra um gajo engraçado é complicado. Porque, primeiro é que o conteúdo dele é muito mais fácil de digerir. Estás a ver? Yeah. Ele vai te mandar o não sei o que da tua mãe e, e a casa cai, mano. Yeah. Na hora. Na hora! Tipo, a batalha contra a batalha do Braza contra a Hydra. A barra, nem foi uma barra. O que deixou cair a casa foi quando beijaram no stand-up. Aquilo nem foi uma barra, nem foi nada. Beijar no stand-up, o Pipa invadiu o palco, pegaram o stand-up, meteram no ar e o Pipa... Lhe mata como? Não foi barra. Mas há uma coisa assim. Ela criou um Há uma coisa muito boa nisso que temos enquanto artistas. Mas vendo bem, foi barra. De batalhas. Sim, não. Olha, a barra não deixou cair a casa. O que deixou cair a casa foi o que aconteceu depois da barra. O que aconteceu? O beijo. Okay. Eu já não me lembro qual é a dica. Mas ela disse... Não, a dica era: eu prometi X pra todo mundo. Não, mas então, foi a barra. Por você fazer. Não, porque calma. Ninguém gritou, sim, ninguém fez nada. Sim, a ideia foi, não lembro bem qual é a barra, mas a ideia foi. No Fly, ela ralhou o Fly. Uhum. Yeah, e por você acudir tanto o teu neto, que supostamente é como adversário. Sim. Não é? Eu prometi X pra todo mundo. Mas como você tá com o teu neto, vai ter pra todos, menos pra vocês os dois. E aí entra a menina e beija o stand-up. Tá vendo? Yeah. Aí dá. Ah, então, mas aquele mambo é tipo... é a reprodução da barra em imagem. Sim. Ah, mas a questão é que tem uma coisa que nós não podemos aqui esquecer. Aquilo é um show. As pessoas adoram ver o que nunca viram. Uhum. Entretenimento. É? Sim, entretenimento. As pessoas adoram ver o que nunca viram. Tanto aquilo é um ponto, é válido aquilo no espetáculo, não é? Yeah. Para combate, nós que vamos falar, não é uma linha. Não é uma linha. Eu também acredito, eu sei que sou um rapper de Punchland. Yeah. Não é uma linha, mas para o não, show. Para mim é. Para o show. Para mim é, porque ele complementou o que ela disse. Né? É tipo, eu na batalha contra o Valdemar sentado na plateia. Aquilo não é linha. Isso termina comigo aqui, sentado na plateia. Não é linha. Gostei boa dessa parte. Não é linha, mas por eu mesmo sentar na plateia e dar dica, tanto que o povo ficou, como já estava com aquela fechado na cadeia, até o povo já percebia que eu ia dizer isso, porque eu estava sentado. E a casa caiu. Porque faz parte do show, eles adoram ver o que nunca viram. Mas respondendo à tua questão, é mesmo complicado batalhar contra alguém funny. Yeah. Yeah. Mas isso não vos leva também a querer ser funny e deixarem por trás a preocupação da estética, da rima e etc? Não. Pelo menos para mim, não. Para mim, não. Mas tu foste... Essa tua forma foi muito bem recebida. Yeah, foi. Tipo, foi. O people te entendeu. Deus, o people me entendeu. Mas só que ainda assim, tem barras que eu mando. Que... Sentes que o people não entendeu? Yeah. Porque é mesmo complicado, mesmo quando estou a preparar as minhas batalhas, né? Tem boas cenas que eu coloco no rascunho. Uhum. Porque eu sei isso. People não vai entender. Para pegar isso aqui vai é um conteúdo. Isso é muito. é duro, tá? É complicado. É por isso que eu tento sempre equilibrar a cena. Não ser muito funny, mas também não ser muito, né, politicamente correto. Yeah. Tá? Trazer. Epa, você. É aquilo que, não sei qual é o nome dele, acho que é o Felipe Rett, que ele o diz, brasileiro. Se o mundo não te entender é porque você não se fez entender. Tipo, você tá a batalhar, você quer o people te entender, então você tem que se fazer entender. Mesmo. Exato. Mas só que há coisas que... O people não... Isso também é bem discutível, porque imagina, cada people é um people, né? Tu tens várias vertentes. Tem aquele people que entende mais, tem aquele que não, que só tem que ser mesmo terra-terra. Aí vais ter que fazer um sacrifício. Agora, batalhar contra um gajo fã é duro, mano. É mesmo duro. Porque também penso que no vosso caso facilita um pouco, porque tem júri, né? Tipo, não é muito... Não, mas a motivação do público... Influencia, é assim, você... O fator comédia, a comédia existe no entretenimento, e é um ponto muito poderoso, até acho que é mais do que as próprias punchlines duras, porque é um conteúdo de compreensão imediata, você não precisa esforçar para entender. Já a nossa caneta mais pesada, lírica, é tipo, tu
olhas por aqui. Tem aquelas barras que você, depois de 5 segundos, você... ele está rimando outra coisa, mas você está aplaudindo o que já passou, porque entendeste depois de 5 segundos. Yeah. E é muito arriscado quando estás a batalhar com o Valdemar, já disse, quando vais batalhar com um gajo fã. Mas isso não é. Isso não dita o vencedor de uma batalha. Por exemplo no meu caso, yeah. Quem acompanha sabe que várias vezes já saí da minha área de conforto e fiz uma coisa inesperada. Tua. Tipo, a cena da final do Isseket, whatever, imitar outros gladiadores. Yeah. E é uma coisa que as pessoas. É engraçado, quer dizer. Aí estamos a mostrar que nós das Punchlines também conseguimos ser engraçados. Então, um oponente engraçado já não chega assim para nós ser tanto problema. O problema para nós na escrita vai ser se a população se identificar mais com ele e o júri achar que ele venceu. Yeah. Tá vendo? E acho que o problema vai ser mais complexo. Só vai ser. Tem muita cena dos trocadilhos. Yeah, não sei só vai ser esse. Porque, deixar aqui bem claro, nós das Punchlines temos o discurso cuidado. Yeah. Temos aquela cena de premissa e conclusão, que muitos não pegam. Yeah. Há quem só entende a linha, essa linha aqui. Yeah. Há situações que essa linha só vai fazer sentido se você entender as três primeiras que vieram. Yeah. Porque eu vou concluir aqui, premissas e conclusão. Yeah. Quando eu mando a linha, tipo, ele só está à espera de ouvir a linha que está aí, não tem nada. Yeah. Mas para quem pegou no princípio, entendeu a conclusão. Yeah. E outra coisa que eu vejo muito nas batalhas de rap, é tipo, o people só quer punchlines, mano. Yeah. A todo momento. Yeah. É tipo, há cenas que nem sequer são punchlines. E o people acha que é whack. Ok. Tipo, não tem que ser punchline, punchline. Há cenas às vezes que é mesmo só tipo a beleza da coisa. Yeah. Tipo, eu vou te mostrar que você não consegue fazer isso conforme eu faço. E nem precisa ser punchline. Mas isso não pode ser prejudicial se tu estás a atacar um dread. Não é prioritário tu cais por cima desse dread do princípio ao fim? Não, não é necessário. Não tem que ser necessariamente assim. Yeah, porque também chega a ser, tipo, isso punchline cansa, mano. Yeah. Do princípio ao fim só punch. E depois também se tu mandas uma dica que é só para exibicionismo, tipo, mostrar que tipo, eu consegui pensar até aí, eu consegui criar esse mambo. De certa forma, também, como é competição, também joga... Também joga a favor. Joga a favor, porque... A tua elevação, a tua imaginação, as pessoas olham para ti... Como é que esse gajo pensou? E essas são as melhores reações. Eu gosto bem dessas reações. Yeah. Eu não gosto quando o people levanta, eu gosto daquela que você fica arrepiado, tipo... Essa é porque agora arrepia. Você sentiu? Mandei uma cena que o povo sentiu, não é só tipo... Olhou e estranhou, tipo, sentiu mesmo. Agora, quando descobres que tens SMS grátis entre os teus amigos. Chegou Baza. Fala o que quiseres, posta o que quiseres. Baza, agora já podes.